Meus amigos, bom dia. Bom dia. Meine Freunde, guten Morgen. As pessoas costumam dormir durante a palestra. Die Menschen sind es gewohnt, während des Vortrages einzuschlafen. Mas o bom dia foi tão fraco que eu acho que já tem gente dormindo antes da palestra começar. Aber das Guten Morgen war so schwach, dass ich glaube, die Menschen schlafen hier schon bevor der Vortrag angefangen hat. Vamos sentar mais uma vez. Bom dia. Bom dia. Guten Morgen. Guten Morgen. Agora já podem dormir tranquilamente. Dann könnt ihr weiter schlafen. Queremos dizer da nossa alegria de poder estar aqui com vocês. Wir möchten euch unsere Freude mitteilen, dass wir hier mit euch sein können. Queremos agradecer a nossa querida Maria Geckeler, Wir möchten uns bei unserer lieben Maria Gekeler bedanken, a sua família, ihrer Familie, agradecer a todos vocês que já conhecemos uma parte ontem, uns bedanken bei euch. Ein Teil von euch, den kennen wir schon von gestern. e dizer da nossa alegria de poder falar sobre o Evangelho de Jesus. Und die Freude, vom Evangelium von Jesus zu reden. Então hoje nós iremos falar sobre a depressão e Jesus, o maior psicólogo do mundo. Also werden wir heute über Depressionen und Jesus sprechen, den größten Psychologen der Welt. O maior psicoterapeuta de toda a história. Der größte Psychotherapeut der ganzen Geschichte. Nós faremos vários módulos separados. Wir werden mehrere verschiedene Module No machen. primeiro vamos falar das causas psicológicas da depressão. Im ersten Teil werden wir über die psychologischen Ursachen der Depressionen sprechen E lembrando de Hannah Wolff e tantos outros psiquiatras, und an Hannah Wolff denken und an viele andere Psychiater. descobri que o Evangelho de Jesus é um verdadeiro tratado de psicoterapia. Und entdecken, dass das Evangelium von Jesus eine wahre eine wahre Therapie eine wahre Psychotherapie ist. Vamos também falar da depressão, materialismo e desapego. Wir werden auch sprechen von Depressionen, Materialismus und Loslassen. E a alegria do trabalho no bem, que vai ser o melhor tratamento para a depressão. Und die Freude über die Arbeit des Guten, dass das beste Mittel gegen Depressionen ist. Nada de depressão, mas sim depressa ação. Also nichts mit Depressionen, sondern nur Mit Eile? mit Eile arbeiten. Vamos falar sobre as causas espirituais da depressão, Wir werden über spirituelle Ursachen der Depressionen sprechen, a influência dos espíritos no problema da melancolia. den Einfluss von Geistwesen in der Melancholie. Vamos falar sobre as causas sociais da depressão. Wir werden über soziale Ursachen der Depressionen sprechen. Vamos falar sobre autoconhecimento e iluminação interior. Wir werden über Selbsterkenntnis und innere Erleuchtung sprechen, Porque alguns de nós estamos soterrando os talentos que o Pai nos confiou denn einige von uns begraben ihre Talente in ihrem Inneren, die Gott uns gab, para atender às vezes nossos pais, a sociedade. manchmal unseren Eltern oder der Umwelt zu helfen. E a depressão vai nos ajudar a parar e descobrir qual a nossa verdadeira vocação. Und die Depression wird uns helfen, unseren wirklichen Grund hier zu sein, zu finden. Falaremos sobre depressão e mediunidade. Wir werden über Depressionen und Medialität sprechen. Alguns casos de depressão estão associados à sensibilidade mediúnica. Einige Fälle von Depression sind direkt angeschlossen an die Sensibilität der Medialität. E vamos terminar falando sobre auto-perdão, felicidade sem culpa. Und wir werden auch über die Selbstverzeihung und Glück ohne Selbstschuldgefühle sprechen. Que é a nossa palestra mais bonita, a que eu gosto mais. Das ist der Vortrag, den ich am liebsten mache. Porque alguns casos de depressão, era o meu caso, Denn einige Fälle von Depressionen waren auch mein Fall.
tem na sua gênese, tem na sua matriz sentimentos de culpa inconscientes de outras vidas. Liegen im Grunde in anderen Leben, die man vorher hatte. E precisamos muito nos auto-perdoar Und wir müssen uns sehr selbst verzeihen, para podermos cumprir o mandamento maior de amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. das größere Gesetz zu befolgen, den Nächsten zu lieben, wie man sich selbst liebt. Então, como falava Jesus, aquele que perseverar até o fim será salvo. Also so wie Jesus sprach, wer bis zum Schluss durchhält, wird gerettet werden. Quem aguentar até o fim do seminário ficará salvo do sentimento de culpa. Und wer bis zum Ende des Seminars durchhält, wird sich vom Selbstschuldgefühl befreien. Todas essas palestras, todo esse seminário já está gravado em CDs, DVDs e em CDs de MP3. Alle diese Vorträge gibt es schon auf CDs, DVDs und MP3s. Todos estão em português, Alle Vorträge sind auf Portugiesisch, algumas palestras em inglês einige auf Englisch e algumas palestras em italiano e dinamarquês. und einige auf Italienisch und Dänisch. Então nós vamos iniciar pedindo a Jesus, Also werden wir beginnen und Jesus bitten, o mestre amorável de todos nós, unseren lieben Meister, para que ele nos abençoe, nos ilumine dass uns segne, uns erleuchte e nos ajude no aprendizado und uns helfe bei der Lehre e na condução desse seminário no dia de hoje. und bei der Ausführung dieses Seminars am heutigen Tag. A depressão, meus amigos, não é uma doença moderna, ela é muito antiga. Die Depression, meine Freunde, ist keine moderne Krankheit, es ist eine sehr alte Krankheit. Ela sempre existiu, é porque ela era conhecida com outros nomes na antiguidade. Sie hat immer existiert, sie wurde nur in anderen Zeiten anders genannt. Ela é chamada de melancolia, Man nannte sie Melancholie, era chamada de assédia ou assídia na Idade Média. man nannte sie, I think there is no translation. Acho que não tem tradução. weiß nicht, Melancholie. Melancholie hatten wir schon. Ja, das ist auch schon ein großer Begriff. E nós vamos ver que até mesmo na Bíblia há vários casos de depressão. Und wir werden sehen, selbst in der Bibel gibt es einige Fälle von Depressionen. A figura de Jó, depois dos sofrimentos por que ele passou, Die Figur Jo ist nach den Dingen, die er durchmachte. Jó faz quadro tipicamente melancólico. Jo macht ein typisches melancholisches Bild. O rei Saul também, nas noites de muitas tristezas porque passava, Der König Saul, der nach vielen traurigen Nächten, die er durchlebte, pedia para Davi cantar para alegrar-lhe o espírito. bat David, für ihn zu singen, damit er sich erfreue. No Bhagavad Gita, na canção sublime do hinduísmo, Im Bhagavad Gita, dem Buch der Hindus, no diálogo entre Arjuna e o mestre Krishna, im Dialog zwischen Arjuna e o und mestre dem Meister Krishna, Krishna, há momento quando Arjuna faz quadro tipicamente melancólico. gibt es ein Bild, als Arjuna ein typisch melancholisches Bild macht. Aristóteles dizia que costumeiramente Sócrates e Platão, seus mestres, Aristoteles sagte, dass üblicherweise seine Meister Aristoteles, dizia Sócrates e Platão, Sokrates und Platon costumeiramente recolhiam-se em profunda melancolia, sich in tiefer Melancholie zurückzogen, onde eles entravam em contato com seus daimons ou daimones, wo sie sich mit ihren Dämonen zurückzogen. É a palavra grega que significava espírito, anjo protetor, anjo da guarda, Das Wort bedeutet im Griechischen Engel oder Schutzengel e que depois foi corrompida para demônio, para espírito mau. und wo dann sinnesgemäß geändert wurde in schlechter Geist oder Dämon. Mas Sócrates conversava frequentemente com seu daimon, com seu espírito guia.
Aber Sokrates sprach regelmäßig mit seinem Daimon, mit seinem geistigen Führer. E era um homem extremamente espiritualizado e sábio. Und er war ein extrem spiritualisierter Mann. Então, naquele tempo, nós não tínhamos o diagnóstico da depressão. Zu dieser Zeit gab es die Diagnose Depression noch nicht. E vamos ver que grandes gênios da humanidade foram depressivos. Und wir werden sehen, dass einige Genies der Weltgeschichte depressiv waren. Mas mesmo com problemas da depressão, eles puderam dar um grande contributo para a humanidade. Aber selbst mit ihren Depressionen konnten sie der Welt noch einiges mitgeben. Dizem que Michelangelo, o maior gênio da pintura e da escultura, era depressivo. Man sagt, dass Michelangelo, der größte Künstler der Malerei und der Skulptur, depressiv war. William Shakespeare, o gênio da dramaturgia, era também melancólico. William Shakespeare, der größte Dramaturg aller Zeiten, war depressiv. Leon Tolstói, o gênio russo com QI de 190, tinha traços de depressão. Leon Tolstoi hatte Züge von Depressionen. Alberto Santos Dumont, o brasileiro, um dos responsáveis pela invenção do avião, também. Albert Santos Dumont hatte auch Züge von Depressionen, einer der Mitverantwortlichen in der Luftfahrt. Vamos ver, Abraham Lincoln, um dos maiores presidentes dos Estados Unidos da América, Abraham Lincoln, einer der größten Präsidenten Amerikas. Um depressivo do tipo bipolar. Ein sogenannter bipolarer Depressiver. Aquele que oscila entre as fases de euforia, de muita alegria, de muita energia. Einer, der zwischen den Polen der Euphorie, des Hochmuts und der Depression hin und her springt. E as fases de extrema tristeza. Und die Phasen der tiefen Trauer. Vamos ver Edgar Allan Poe, Virginia Woolf. Wir sehen Edgar Allan Poe oder Virginia Woolf. Vincent van Gogh. Vários gênios da humanidade. Viele Genies der Weltgeschichte. Sofrendo de depressão. Die an Depressionen litten. Então, era muito comum a depressão. Also war die Depression sehr normal. Mas as pessoas não a identificavam, não diagnosticavam como hoje fazemos. Aber man diagnostizierte sie nicht als solche. Se for para mim, eu não posso atender. Eu achei que eu tivesse clicado para só vibrar, mas não consegui. Desculpa. Quando o telefone toca, wenn das Telefon klingelt, é bom para despertar quem está dormindo. Ist es gut, die anderen aufzuwecken. E a gente deve sempre olhar para a pessoa. Und man sollte immer die Person ansehen. Com os olhos do amor. Mit den Augen der Liebe. Porque estamos aqui todos doando fluidos para os espíritos. Denn wir sind alle hier, unsere Fluide an die Geistwesen zu geben. Que estão sendo atendidos neste momento. Die heute hier sind, belangt zu werden, bedient zu werden. Então devemos manter os nossos pensamentos elevados. Also müssen wir unsere Gedanken ver a todos com os olhos do amor. Erheben und alles mit den Augen der Liebe sehen. Uma vez o telefone tocou no meio da palestra. Eines Tages klingelte mein Telefon inmitten des Vortrages. E era o meu telefone. Und das war mein Telefon. Acontece com todos nós. Das passiert jedem. Será que eu desliguei o meu? Wirklich ausgemacht. Então, meus amigos, mesmo com depressão, poderemos sim fazer grandes obras. Also, meine Freunde, selbst mit Depressionen können wir große Dinge vollbringen. E a primeira coisa é tirar o rótulo depressivo, não usar mais esse rótulo. Und das erste, was wir machen können, ist den Stempel der Depression ablegen. Porque assim como o dependente químico, quando recebe esse nome, dependente, denn so, wenn ein chemischer Süchtiger den Stempel bekommt, chemischer Süchtiger, ele não consegue pensar em outra coisa. Kann an nichts anderes denken, sondern nur an seine Sucht. É quando a gente faz regime e o médico proíbe a gente de comer chocolate. Das ist wie wenn wir Diät machen müssen und der Arzt uns die Schokolade verbietet. A gente tem pesadelos com chocolate. Also haben wir Albträume mit Schokolade. Então o nosso espírito orientador,
Also sagt unser Geistführer, Ele diz que a gente não devia dizer que tem depressão. sagt, wir sollten nicht sagen, dass wir Depressionen haben. Ele diz que a gente deve dizer que estamos românticos. Sagt, wir sollen sagen, dass wir romantisch sind. Porque era a mesma coisa. Denn es war das Gleiche. Vejam quantos poetas românticos, na verdade, eram depressivos. Schaut, wie viele Autoren, die romantisch sind, in Wahrheit depressiv waren. Porque a depressão abala o nosso sistema imunológico. Denn die Depression zerstört unser Immunsystem. E nós perdemos grandes gênios como Castro Alves no Brasil com 22 anos de idade. Und wir verloren viele Genies wie Castro Alves in Brasilien mit 22 Jahren dadurch. Porque naquele tempo não havia o antibiótico, não tinha sido descoberta a penicilina. Zu diesem Zeitpunkt war das Penicillin noch nicht entdeckt. E como ele era depressivo, ele não suportou a tuberculose. Und da er depressiv war, konnte er der Tuberkulose nicht widerstehen. Então, depressão e romantismo são muito parecidos. Also sind Depression und Romantismus sehr ähnlich. Porque quando a gente assume o rótulo que é depressivo, Denn wenn wir uns den Stempel aufdrücken, dass wir depressiv sind, a gente coloca uma lupa, uma lente de aumento e fica encontrando depressão em toda parte. nehmen wir eine Lupe und suchen überall nach Depressionen. Então, uma vez, Buda estava ensinando os seus discípulos a meditar. Also eines Tages war Buddha dabei, seinen Jüngern das Meditieren beizubringen. E havia um deles que disse, mestre, eu não consigo silenciar minha mente, eu fico pensando em várias coisas ao mesmo tempo. Und er sagte, Meister, ich kann meinen Geist nicht beruhigen, ich denke an alles Mögliche. E o mestre Buda sorriu e disse, não tem problema. Und der Meister Buddha sagte zu ihm, das ist kein Problem. Pode pensar em qualquer coisa, só não pense no macaco. Du kannst an alles denken, nur nicht an den Affen. Ele, no macaco? Ele disse, no Wie, macaco, den naquele Affen? animal. Ja, den Affen, das Tier, den Affen. Ele voltou para a sua cela, para a sua sala, Er ging zurück in sein Zimmer e depois de 2 horas ele volta para falar com Buda. und nach 2 Stunden kam er zurück, um mit Buddha zu sprechen. Mestre, eu não consigo tirar o macaco da cabeça. Meister, ich konnte den Affen nicht aus meinem Kopf verbannen. Então, a mesma coisa é com a depressão. Nun, das Gleiche passiert mit den Depressionen. Vamos dizer que temos episódios de romantismo. Also lasst uns sagen, dass wir Episoden von Romantismus haben. Ou então vamos dizer que estamos em reflexão, que é mais chique, não é? Also, oder wir sagen, wir sind in Reflexion, das ist moderner. Então, vamos ver, por exemplo, Ludwig van Beethoven, Also schauen wir mal zu Ludwig van Beethoven, que se tornou surdo com a idade der mit dem Alter taub wurde. e por volta da 6ª Sinfonia Pastoral ele já não escutava nem os sinos da igreja. Und nach der 6. Kirchensymphonie die Kirchenglocken nicht mehr hörte. Ele nutria amores impossíveis Er ernährte unmögliche, unerreichbare Liebe e era extremamente depressivo. und war extrem depressiv. Mas mesmo surdo, Selbst taub mesmo depressivo, und depressiv Beethoven nos deixou a 9ª Sinfonia, ó de alegria, ließ uns Beethoven die 9. Sinfonie voller Freude. a composição mais extraordinária de toda a história. Die außergewöhnlichste Komposition der ganzen Musikgeschichte. Então o Evangelho segundo o Espiritismo nos diz Also sagt uns das Evangelium im Lichte des Spiritismus, que Deus só permite o mal porque sabe que dele nascerá um bem maior. dass Gott nur das Böse zulässt, weil er weiß, dass aus diesem eine bessere gute Tat entstehen wird. Então a depressão é um mal, sim, Also ist die Depression etwas Schlechtes, mas que vem em nosso benefício. aber die da ist, um uns weiterzubringen. Vai nos obrigar a parar, nós que estamos sempre correndo. Sie zwingt uns anzuhalten, weil wir immer davonlaufen, immer im schnellen Schritt gehen. E vai nos obrigar a fazer o autoconhecimento. Und uns zwingt, uns selbst kennenzulernen. Descobrir quais os sonhos de criança que nós alimentávamos Die wird uns zeigen, welche Töne der Kindheit, die wir gerne hörten e que talvez tenhamos abandonado para atender nossos pais, a sociedade. und die wir nicht mehr hören, um mit unseren Mitmenschen zu leben.
Então, quando descobrirmos o que a depressão está nos ensinando, Also wenn wir erfahren, was uns die Depression lehrt, vamos dar um gigantesco salto espiritual. werden wir einen großen spirituellen Schritt tun. Porque depressão também é iniciação. Denn Depression ist auch eine Initiierung, ein Beginn. Dizem que Francisco de Assis, Man sagt, dass Franz von Assisi o amor mais vivo de Jesus, die größte Liebe von Jesus, a beijar novamente o solo da terra, der wieder den Boden küsste, depois que ele, antes de iniciar o seu apostolado, bevor sein Apostolat Sua begann, seine Mission begann, ele foi combater contra a Puglia, a cidade vizinha. ging in den Kampf gegen Puglia, das war das Nachbardorf. Eles perderam o combate, Francisco foi preso, Sie verloren den Kampf und Franz von Assisi wurde verhaftet. adoeceu, perdeu muito peso e somente depois de algum tempo Wurde krank, verlor viel an Gewicht und erst nach einiger Zeit é que a sua família conseguiu pagar um resgate e trazê-lo de volta para Assis. konnte seine Familie ihn freikaufen und ihn zurück nach Assis bringen. Mas todos seus biógrafos registram que ele ficou doente cerca de um ano. Aber alle seine Biografen schreiben, dass ein ganzes Jahr lang krank war. Eles não sabem dizer o que foi que ele tinha, Man konnte nicht sagen, was hatte. mas todos registram que ele adoeceu quase um ano. Aber alle sagen, dass über ein Jahr lang krank war. Edivaldo Pereira Franco, no seminário sobre Francisco de Assis, Und Divaldo Pereira Franco in einem Vortrag über Franz von Assisi diz que ele ficou um ano acamado com depressão. hat gesagt, dass über ein Jahr bettlägerig war mit Depressionen. E depois daquela noite escura de quase um ano, Und nach dieser dunklen Nacht, die fast ein Jahr dauerte, foi que Francisco descobriu o brilho das estrelas war es, als Franz von Assisi das Leuchten der Sterne entdeckte. percebeu que a sua missão não era estar somente com os amigos, bebendo nas festas, Entdeckte, dass seine Mission nicht nur die war, mit seinen Freunden umherzugehen und zu trinken und auf Festen zu sein, mas ele era verdadeiramente um emissário, um mensageiro do Cristo. aber er war ein wirklicher Verbreiter, ein Nachrichtenüberbringer von Jesus. E viveu o seu evangelho como ninguém jamais viveu antes. Und hat sein Evangelium gelebt, wie kein anderes vor ihm getan hat. Divaldo Franco também teve depressão quando jovem. Divaldo Franco hatte auch Depressionen, als jung war, Graças à sua mediunidade ostensiva, muito grande, aber dank seiner ausgeprägten Medialität dia ele foi levado ao suicídio por espíritos que queriam enganá-lo. wurde er zum Selbstmord durch Geistwesen gebracht, die ihn die ihn betrügen wollten. E quando ele estava diante de um poço de elevador para se atirar dali de cima, Und als er vor einem Aufzugsschacht stand, sich hineinzuwerfen, aparece Nair, sua irmã mais velha, tauchte seine Schwester Nair auf, seine ältere Schwester, que houvera se suicidado porque seu marido teve um caso extraconjugal. die sich ihr Leben genommen hatte, weil ihr Mann sie betrogen hatte, E falou para ele que não fizesse isso porque era muito ruim. und sagte zu ihm, er solle dies nicht machen, denn dies sei etwas sehr Schlechtes. Então nós vamos ter várias causas para a depressão. Also werden wir einige Gründe für Depressionen finden. Nós temos causas biológicas. Wir haben biologische Gründe. As pesquisas demonstram que o nosso organismo dos depressivos, Die Untersuchungen zeigen, dass die Organismen der Depressiven eles têm níveis de serotonina, dopamina e noradrenalina mais baixos. zeigen, dass die Spiegel von Serotonin, Dopamin E noradrenalina. und Noradrenalin sehr niedrig sind. Então nós temos que usar sim a medicação. Also müssen wir die Medikation nehmen. Porque talvez o nosso corpo já tenha nascido com esse problema. Denn vielleicht ist unser Körper schon mit diesem Problem auf die Welt gekommen. E assim como quem tem pressão alta deve usar o remédio, Und so wie Menschen, die Bluthochdruck haben, Medikamente nehmen müssen, até que combata a causa, ou seja, que faça um regime, mude a alimentação, faça exercícios, bis die Medikamente wirken und man Diät machen muss oder sich sein Leben umstellen muss.
Assim como quem tem diabetes deve usar a insulina enquanto for necessário, So wie ein Diabetiker Insulin nehmen muss, solange er es benötigt, os depressivos devemos também usar a medicação. müssen wir Depressiven auch Medikamente nehmen gegen Depression. Eu tomei durante 11 anos e só me fez muito bem. Ich habe es 11 Jahre genommen, das hat mir sehr gut getan. E como combati as causas sociais e espirituais da depressão, Und da ich die spirituellen und sozialen Gründe meiner Depression bekämpfte, melhorei tanto que minha própria psiquiatra disse: Neno, vamos suspender o remédio. habe ich mich so verbessert, dass meine Psychiaterin gesagt hat, dass ich die Medikamente nicht mehr brauche. E eu passei 4 anos muito bem. Und mir ging es 4 Jahre sehr gut ohne die Medikamente. Mas aí passei no concurso e fui morar em Brasília, deixando Fortaleza, no Ceará. Dann habe ich promoviert und bin danach von Ceará nach Brasilia gegangen. Fiquei com saudade da família, dos amigos, Dann hatte ich Sehnsucht nach meinen Freunden, nach der Familie, do grupo espírita, der spiritistischen Gruppe, da namorada, tivemos que terminar o namoro. meiner Freundin, und ich musste die Beziehung auflösen. Fiquei com saudade das praias do meu querido Ceará. Ich hatte Sehnsucht nach meinen Stränden in meinem lieben Ceará E comecei a ficar romântico de novo. und wurde wieder romantisch. E o que eu fiz? Und was machte ich? Procurei uma psiquiatra. Ich habe eine Psychiaterin aufgesucht. E ela disse: Não, Nazareno, vou lhe passar um remédio bem fraco, o seu problema é simples. Nein, Nazareno, ich werde dir ein sehr leichtes, sehr schwaches Medikament verschreiben. Eu disse: Não, Die doutor. Lösung ist sehr einfach. E eu disse: Não, doutor, eu quero um remédio mais forte, eu quero ter mais energia. Nein, Frau Doktor, ich möchte ein stärkeres Medikament, ich brauche mehr Energie. Porque como é que eu vou ser um divulgador, dar palestra, se eu estiver desanimado, romântico demais? Denn wie soll ich Reden halten, Vorträge halten, wenn ich zu romantisch bin? Porque o Espiritismo nos diz que a melhor forma de combater o mal Denn der Spiritismus sagt uns, dass der beste Weg, das Schlechte zu bekämpfen, é a prática do bem. ist, das Gute auszuüben. Que o amor, a caridade, cobre a multidão de pecados. Denn die Liebe und die Nächstenliebe deckt die Sünden ab der anderen. Porque muito amor, seus pecados foram perdoados, disse Jesus. Denn mit viel Liebe werden die Sünden der anderen. E o nosso orientador disse que quando a gente toma medicação e melhora o nosso humor, Denn wenn der Arzt sagt, wenn wir die Medikation nehmen und unser Humor a besser gente, wird, a gente até se desconecta das influências espirituais. schalten wir uns von den spirituellen Einflüssen ab. O problema é que muitos médicos dão um remédio muito pesado para a pessoa, Das Problem ist, dass viele Ärzte sehr starke Medikamente verschreiben, porque eles têm medo que a pessoa se suicide. denn sie haben Angst, dass man sich umbringt. E eles são responsáveis pelos seus pacientes. Und sie sind verantwortlich für ihre Patienten. Então, se você demonstrar que está seguindo as orientações, que está agindo corretamente, está se esforçando, Und wenn sie zeigen, dass sie sich anstrengen, dass sie die Normen einhalten, eles vão mudando a medicação. werden sie die Medikation anpassen. Ou você pode procurar vários médicos até encontrar o melhor remédio para você. Oder sie können einige andere Ärzte aufsuchen, bis sie die richtigen Medikamente für sich selbst erhalten. Eu demorei muito tempo até encontrar o melhor medicamento, o que eu me dei melhor com ele. Es hat sehr lange gedauert, bis ich das richtige Medikament für mich selber gefunden habe. Mas nós, os espíritas, somos muito orgulhosos. Aber wir Spiritisten sind sehr stolz. A gente diz o quê? Eu sou espírita, não preciso tomar remédio. Was? Ich bin Spiritist, ich brauche keine Medikamente. E os espíritos obsessores vão adorar. Und die Obsessoren werden dies sehr begrüßen. Porque no item 228 do Livro dos Médiuns, Denn im Item 221 im Buch der Medien Allan Kardec pergunta qual o defeito fragt Allan Kardec, was ist der Fehler, que os espíritos atrasados se aproveitam com mais facilidade. von dem die rückständigen Geistwesen am meisten profitieren. E os espíritos superiores respondem que entre as muitas imperfeições humanas, Und die höheren Geistwesen antworten, dass in vielen
Imperfektionen des Menschen, aqueles que se aproveitam com mais frequência é o orgulho, sie sich am meisten des Stolzes bedienen. porque é o defeito que a criatura menos admite, que a gente menos reconhece. Denn das ist die schlechteste Angewohnheit des Menschen, die er am wenigsten behauptet, die er hat. Então vamos sim usar a medicação enquanto for preciso. Also werden wir die Medikation benutzen, solange wir es haben. O tratamento espiritual não dispensa o tratamento médico. Die spirituelle Behandlung ist genauso nötig wie die körperliche Medikation. Aqui vamos tratar o nosso espírito, mas o nosso corpo precisa do tratamento. Wir werden hier unseren Geist behandeln, aber wir müssen auch unseren Körper behandeln. Porque se assim fosse, a gente não devia tomar nem anestesia, não é? Denn wenn es so wäre, müssten wir noch nicht mal Anästhesie nehmen, wenn wir operiert werden. Deus inspira os homens de ciência Gott inspirierte die Männer der Wissenschaft, para aliviar o nosso sofrimento aqui na Terra. Unsere Schmerzen hier auf der Welt. E os antidepressivos não provocam dependência. Und die Antidepressiva machen nicht abhängig. O que provoca dependência são os calmantes, são os ansiolíticos. Was abhängig macht, sind die Beruhigungsmittel, Anxiolytika. Onde é que você está? Schlafmittel. Eu tenho que ir ao banheiro, licença. Sim. O antidepressivo ajuda até a emagrecer, pessoal. Die Antidepressiva helfen sogar beim Abnehmen. Não invente isso. É verdade. Das ist wahr. Então devemos usar a medicação. Also sollten wir die Medikamente nehmen. Devemos buscar a psicoterapia, o tratamento com psicólogo. Sollten wir eine Psychotherapie beginnen, also den Psychologen aufsuchen. Porque temos também causas psicológicas para a depressão. Denn es gibt auch psychologische Ursachen für Depressionen. Vamos ter que fazer atividades físicas. Wir müssen körperliche Tätigkeiten ausüben. O nosso corpo ele foi forjado, ele foi desenvolvido durante milhares de anos de atividades físicas. Unser Körper wurde über viele Jahrtausende durch körperliche Betätigung gemacht. Caçando, subindo nas árvores, arando o solo. Jagend, auf Bäume kletternd und den Boden bearbeitend. Fugindo, correndo dos animais ferozes. Von den Bestien davonlaufend, von wilden Tieren davonlaufend. E hoje a única ginástica que a gente faz é apertar o botão do controle remoto. Und heute ist die einzige Gymnastik, die wir machen, die Fernbedienung bedienen. Ou então abrir a porta da geladeira repleta de comida gostosa. Oder den Kühlschrank öffnen, der voll mit guten Sachen ist. E eu estou desconfiado que ainda vamos inventar. Und ich glaube, dass wir noch erfinden werden. Controle remoto para abrir a porta da geladeira. Eine Fernbedienung, den Kühlschrank zu öffnen. Para não ter que fazer esforço algum. Uns gar nicht mehr zu bewegen. Então precisamos, quando a gente tem atividade física, o corpo produz endorfinas, substâncias que geram bem-estar. Und wenn wir uns körperlich betätigen, produziert der Körper Endorphine, die uns glücklich machen. A gente dorme melhor, a gente tem mais saúde. Wir sind gesünder. É muito importante a atividade física para o depressivo. Es ist sehr wichtig für Depressive, sich körperlich zu betätigen. Então nós temos causas biológicas, orgânicas da depressão que devem ser tratadas também. Also gibt es organische, biologische Ursachen für die Depression, die wir behandeln müssen. O remédio vai ser talvez o primeiro passo para a gente conseguir sair do buraco. Die Medikamente sind vielleicht der erste Schritt, um aus diesem Loch herauszukommen. Nós temos também causas sociais para a depressão. Wir haben auch soziale Ursachen für Depressionen. A miséria, a guerra, die Misere, der Krieg, o desemprego, die Arbeitslosigkeit, o fim de relacionamento amoroso, das Ende einer Beziehung, o retorno ao mundo espiritual de ente querido, die Rückkehr in die geistige Welt eines guten Freundes, eines familiären Mitgliedes.
uma doença grave, uma dificuldade financeira, eine schwere Krankheit, Geldprobleme. essas são também causas para agravar a depressão. Auch das sind Gründe, die Depressionen zu verschlimmern. Aliás, quem assistir à televisão hoje, os jornais, os noticiários e não ficar com depressão, Und wer heute die Nachrichten der ganzen Welt im Fernsehen verfolgt und keine Depressionen bekommt, este é que está doente, está com a doença da indiferença. der ist wirklich krank, denn der hat die Krankheit der Gleichgültigkeit. Porque são tantas tragédias, tantas mortes, tanto sofrimento no planeta, não é? Denn es sind so viele Tragödien, so viele Tote auf diesem Planeten, Que nós estamos ficando insensíveis. dass wir unsensibel werden, gleichgültig werden. Para combater as causas sociais da depressão, Die sozialen Ursachen der Depression zu bekämpfen, uma boa dica é o estudo das obras de Allan Kardec. ist es gut, die Arbeiten von Allan Kardec zu studieren. Porque a gente vai ver todos esses problemas de outra maneira. Denn wir werden all diese Probleme mit anderen Augen sehen. Vamos compreender que aqui ainda é um mundo de provas, um mundo de expiações. Wir werden verstehen, dass dies eine Welt der Prüfungen und der Abbüßungen ist. Mas que vai passar para um mundo melhor, um mundo de regeneração. Aber dass wir in eine andere Welt kommen werden, in eine Welt der Regeneration. No mundo tereis aflições, disse Jesus. Auf dieser Welt werdet ihr Probleme haben, Schwierigkeiten erfahren, Sofrimento. Leid erfahren. Mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Aber seid guten Mutes, denn ich habe in dieser Welt gewonnen. Meu reino não é deste mundo, disse Jesus. Mein Königreich ist nicht von dieser Welt. O problema é que a gente está querendo buscar a felicidade absoluta aqui na Terra. Das Problem ist, dass wir das absolute Glück hier auf dieser Welt suchen. E nas questões 920 e seguintes do Livro dos Espíritos, Und in der Frage 920 und die weiteren Fragen im Buch der Geister nos diz que Allan Kardec pergunta se é possível alcançar a felicidade absoluta aqui na Terra. sagt uns Allan Kardec, dass es nicht möglich ist, das absolute Glück hier auf dieser Erde zu finden. E os espíritos superiores dizem que não, porque aqui é um mundo ainda de provas e de expiações. Und die Geistwesen sagen, dass es auf dieser Welt nicht möglich ist, denn dies ist eine Welt der Leiden und der Abbüßungen. Que deveremos ser sim tão felizes quanto possível aqui na Terra. Dass wir hier auf dieser Welt so glücklich sein sollen, wie es möglich ist. Mas aqui teremos aflições. Aber hier werden wir leiden. Então, temos que compreender, temos que buscar ter os ouvidos de ouvir e os olhos de ver que Jesus nos falava. Also müssen wir die Augen zum Sehen und die Ohren zum Hören haben, um zu sehen und zu hören, was Jesus sagte. Vamos tentar falar um pouquinho sobre as causas psicológicas da depressão. Wir werden versuchen, ein paar psychologische Ursachen der Depressionen zu besprechen. E vamos comprovar que Jesus, há 2000 anos, já nos deu o melhor tratamento. Und wir werden beweisen, dass Jesus uns vor 2000 Jahren schon die beste Behandlung gab. Eu fui procurar um psicólogo espírita. Ich suchte einen Psychologen, einen spiritistischen Psychologen auf. E ele me ajudou muito a fazer o autoconhecimento, a descobrir muitos conflitos, muitos problemas existenciais. Und hat mir sehr geholfen bei meiner Selbsterkenntnis und viele Selbstkonflikte zu lösen. Todos os psicólogos são bons, todos podem ajudar. Alle Psychologen sind gut, alle können helfen. E mesmo quem não tem condição de pagar um psicólogo, Und selbst wenn man kein Geld hat, einen Psychologen zu bezahlen, temos o Evangelho de Jesus e tantas outras doutrinas maravilhosas para nos trazer consolo. Haben wir das Evangelium von Jesus und andere Doktrinen und Lehren, die uns beruhigen und etwas Gutes lehren. E ele me disse, Neno, você tem um problema nesta encarnação. Sagte zu mir, Neno, du hast ein Problem in dieser Inkarnation. Você não sabe dizer não. Du kannst nicht Nein sagen. E era verdade. Und es war wahr. Eu tinha muito sentimento de culpa inconsciente. Ich habe unbewusst sehr große Schuldgefühle gehabt.
e queria agradar a todos, já que eu mesmo não me amava. Und wollte zu allen gut sein, da ich mich selbst nicht liebte. Na época eu era advogado, trabalhava com meu pai. Zu dieser Zeit war ich Anwalt und arbeitete mit meinem Vater. E tudo que me pediam, Neno, você faz isso? Eu disse, faço. Aquilo também. Und alles, das man mich bat, das tat ich. Neno, machst du dies, machst du jenes? Und ich sagte immer ja. E quando eu via, tinha uma pilha de pendências de coisas para fazer. Und bis ich es bemerkte, hatte ich einen großen Stapel Arbeit auf meinem Schreibtisch. E meu psicólogo disse, Neno, quando você chega no escritório e vê aquela pilha de pendências, Neno, wenn du ins Büro kommst und diesen Stapel Arbeit vor dir siehst, o seu inconsciente registra uma mensagem incompetente, irresponsável. Você vai perder o prazo. registriert dein Unterbewusstsein deine Inkompetenz und deine Unfähigkeit, Nein zu sagen. Du wirst die Frist versäumen. Você coloca fardos demasiadamente pesados nos seus ombros. Du lädst zu große Gewichte auf dich. Vamos nos lembrar que Jesus falava há 2000 anos. Lasst uns daran denken, was Jesus vor 2000 Jahren sagte. Que o vosso dizer seja sim, sim, não, não. Dass das, was ihr sagt, ja, ja heißt und nein, nein heißt. Porque tudo que ultrapassa dali provém do maligno. Denn alles, was über dies hinausgeht, kommt vom Bösen. Então era sentimento de culpa que eu não reconhecia que tinha. Also waren dies Schuldgefühle, die ich nicht erkannte. Eu queria agradar a todo mundo. Ich wollte jedem gefallen. Porque eu pensava, pelo menos o nome Nazareno eu tenho, né? Denn ich dachte mir, zumindest den Namen Nazareno, den habe ich ja schon. Mas nem Jesus conseguiu agradar a todos. Aber selbst Jesus konnte nicht jedem gefallen. O ser mais perfeito que Deus ofereceu ao mundo para servir-lhe de modelo e de guia Das perfekteste Wesen, das Gott auf diesen Planeten schickte, um ein Lehrer zu sein, um richtungsweisend zu sein. Os fariseus, doutores da lei, diziam que ele expulsava os demônios em nome de Beelzebul, o príncipe dos demônios. Sagte, dass die Pharisäer sagten, dass mit den Dämonen sprach und für Beelzebub, den Prinz des Teufels, arbeitete. E também uma das outras causas da depressão Und eine andere Ursache für Depressionen é o medo. ist die Angst. O medo de responsabilidades, de sofrer. Die Angst für Verantwortung und zu leiden. Vejam que é muito comum a depressão pré-parto e a depressão pós-parto. Es ist sehr normal, die Depression vor der Entbindung und nach der Entbindung. Porque a mãe se preocupa muito com o futuro do bebê. Denn die Mutter sehr besorgt um die Zukunft ihres Kindes ist. E também por causa dos hormônios que ficam desbalanceados. Und auch wegen den Hormonen, die nicht im Gleichgewicht sind. Há muitos médicos que são muito precipitados, dão diagnóstico muito rapidamente. Es gibt Ärzte, die die Diagnostik sehr schnell vollbringen und sehr schnell sagen, was es ist. Eles deveriam tomar mais cuidado porque algumas doenças parecem com depressão, mas não são depressão. Aber sie sollten vorsichtiger sein, da es viele Krankheiten gibt, die den Depressionen sehr ähnlich sind, aber keine Depressionen sind. Por exemplo, a anemia, a falta do ferro, provoca um quadro de sintomas muito parecidos com a da depressão. Zum Beispiel Anämie zeigt Bilder, die sehr ähnlich der Depression sind. A falta da vitamina B12, a cianocobalamina, também provoca uma moleza, uma fraqueza, tristeza. Fehlendes Vitamin B12 verursacht auch eine Traurigkeit, die der Depression sehr ähnlich ist. Os hormônios T3 e T4 da tireoide também, quando estão desbalanceados, provocam um quadro parecido com o da depressão. Die Hormone T3 und T4 der Schilddrüsen provozieren auch einen Zustand, der den Depressionen sehr ähnlich ist. Verminoses, fadiga, estresse também podem provocar quadros parecidos. Stress und Krankheiten des Verdauungstraktes können auch gleiche Bilder verursachen. Então, o médico deve solicitar uma bateria de exames, uma sessão de exames, para verificar todas as possíveis causas daquele quadro de sintomas. Also muss ein Arzt sehr viele Untersuchungen machen, um die
Ursachen zu finden, ob es wirklich eine Depression ist. Então, temos que compreender que a questão dos hormônios influencia muito no nosso estado de humor. Also müssen wir verstehen, dass der Zustand der Hormone sehr beeinflussend auf unseren Gemütszustand wirkt. Vejam que as mulheres todos os meses passam por um episódio que causa muita indignação para nós homens. Es gibt eine Phase im Monat, wenn Frauen eine schwere Zeit durchmachen für uns Männer. Uma tal de TPM, tensão pré-menstrual. Die sogenannte PMS, prämenstruale Syndrom. E uma amiga minha me perguntou, Neno, você sabe o que é TPM? Und eine Freundin fragte mich, weißt du, was TPM ist? Weil PMS ist. Eu disse, não é tensão pré-menstrual, não? Ist das nicht das prämenstruale Syndrom? Ela disse, não, é tenha pena de mim. Es heißt, Tenha pena de mim. Hab Mitleid mit mir. Em inglês, eu sei a tradução dessa piada. Auf Englisch weiß ich die Übersetzung dieses Scherzes. Is PMS. PMS, ja. And a friend told me, e um amigo meu me disse, und ein Freund sagte mir, PMS heißt Pack my suitcase. Pack my suitcase. Pack meinen Koffer. Eu estou indo embora. Ich gehe jetzt besser. Então vejam que é só hormônio, não tem nada de espírito, não tem nada de depressão. Das sind alles nur Hormone, das sind keine Geistwesen, das sind keine Depressionen. E a gente muda, as mulheres mudam completamente. Und die Frauen benehmen sich komplett anders in dieser Zeit. Até o gato sabe quando a patroa está naqueles dias. Selbst die Katze weiß es, wann die Chefin diese Phase erreicht hat. Ele nem se aproxima. Sie kommt noch nicht mal nahe. Então também o perfeccionismo, que é produto do nosso orgulho. Also ist der Perfektionismus ein Produkt unseres Stolzes. Não estou falando aqui do orgulho que é satisfação, que é contentamento, não. Ich spreche nicht von dem Stolz, dass man etwas Gutes getan hat, dass man befriedigt ist. Mas aquele orgulho que é aquele de quem é dono da verdade. Sondern der Stolz, der Herr der Dinge zu sein und alles besser weiß. O orgulho que é vaidade intelectual, que é presunção. Der Stolz, den man auch die intellektuelle Überlegenheit nennt. E que Jesus combateu bastante na questão dos fariseus, doutores da lei, quando chamava a atenção deles. Und dieser Stolz, den Jesus bekämpfte bei den Pharisäern. Aqueles homens que tinham muito conhecimento, que conheciam a Torá. Diese Männer, die ein großes Wissen der Tora hatten. Jesus dizia, ai de vós, fariseus hipócritas. Sagte zu ihnen, wehe euch, ihr falschen Menschen. Sois semelhantes a túmulos caiados, brancos por fora. Eure Körper sind wie gestrichene Gräber. Weiß gestrichen, außen weiß gestrichen und innen verfault. Mas cheios de podridão e de iniquidades por dentro. Und voller Unreinheiten und Fäulnis von innen. Ai de vós, fariseus hipócritas. Wehe euch, ihr falschen Pharisäer. Eu vos digo em verdade que até as meretrizes, as prostitutas, in Wahrheit sage ich euch, dass selbst die Prostituierten vos precederão no reino dos céus. Vão chegar primeiro do que vocês. Vorher in das Himmelreich kommen als ihr. Porque os fariseus ficavam nas praças públicas vestidos de púrpura. Denn die Pharisäer standen auf den öffentlichen Plätzen in ihren purpurnen Gewändern. E dizendo quem era puro, quem era impuro. Und sagten, wer rein und wer unrein ist. Condenando os samaritanos, os romanos, os coletores de impostos. Und die Samariter, die Steuereintreiber und die Römer verurteilten. Gerando sentimento de culpa nas pessoas. Und ihnen Schuldgefühle aufbürdeten. Por isso Jesus dizia, os fariseus, doutores da lei, sentam no trono de Moisés. Deswegen sagte Jesus, dass die Pharisäer auf dem Thron Moses Platz nehmen würden. Por isso vocês devem obedecê-los. Deswegen müsst ihr ihnen gehorchen. Fazei o que eles dizem.
macht was sie sagen, mas não façais o que eles fazem, aber tut nicht, was sie tun. porque eles não praticam o que pregam. Denn sie praktizieren nicht das, was sie predigen. Os fariseus, doutores da lei, colocam fardos demasiadamente pesados nos ombros das pessoas. Die Pharisäer beladen die Menschen mit unnötig großen Gewichten. Mas eles mesmos não levantam um dedo sequer. Aber sie selbst heben noch nicht einmal den kleinen Finger. Então, Jesus chama a atenção daqueles homens orgulhosos, vaidosos intelectualmente. Also ruft Jesus die Menschen, die intellektuell hochmütig sind. E sempre era generoso com as pessoas simples, com os pecadores. Und war immer großzügig zu Sündern und armen Menschen. Então, o orgulho vai gerar o perfeccionismo. Also wird der Stolz den Perfektionismus bringen. Nós vamos querer ser anjos antes do tempo. Wir werden Engel sein wollen, bevor wir es sein können. Esquecemos que a natureza não dá saltos. Wir vergessen, dass die Welt, die Natürlichkeit keine Sprünge macht. E vamos tentar nos comparar ao sol de Assis. Und wir werden uns vergleichen wollen mit der Sonne von Assis. Vamos tentar nos comparar a Buda, a Confúcio, Wir werden uns vergleichen wollen mit Buddha oder mit Konfuzius a Santa Madre Teresa de Calcutá. oder sogar mit der heiligen Mutter Teresa von Kalkutta. Será que não é falta de humildade nossa Isso- nos comparar a esses grandes homens e mulheres? Ist es wohl nicht fehlende Demut, uns mit solchen Menschen, Personen vergleichen zu wollen? Deveremos sim admirá-los e tentar imitá-los, Wir sollen wohl diese Menschen, diese Personen bewundern und versuchen, sie nachzuahmen. mas não devemos sofrer porque não somos iguais a eles. Aber wir sollten nicht leiden, weil wir nicht sind wie sie. Jesus não nos pediu para nos tornar anjos do dia para a noite. Jesus hat uns nicht gebeten, Engel zu werden von heute auf morgen. Ele nos diz que no final do ciclo, no final dos tempos, Sagte, dass am Ende der Zeiten o Filho do Homem viria com a corte de seus anjos der Sohn des Menschen mit den Engeln kommen würde, para separar os bodes das ovelhas. die Schafe von den Böcken zu trennen. E quando os apóstolos perguntam qual seria o critério, Und als die Apostel fragten, wie man diese trennen sollte, ele diz: tive fome e me deste de comer. sagte ich hatte Hunger und ihr gabt mir zu essen. Estava nu e me vestiste. Ich war nackt und ihr gabt mir Kleidung. Estava preso ou enfermo e foste me visitar. Ich war festgenommen oder krank und ihr habt mich besucht. Ele pediu apenas a caridade, o amor ao próximo. Bat nur Nächstenliebe. Pediu que amássemos os nossos semelhantes do mesmo modo que a nós mesmos. Bat darum, dass wir unsere Nächsten lieben, so wie wir uns selber lieben. E amar a Deus sobre todas as coisas. Und dass wir Gott lieben über alles andere. Então temos que tomar cuidado com o nosso orgulho que faz a gente acreditar que somos mais do que realmente somos. Also müssen wir vorsichtig sein mit dem Stolz, der uns glauben lässt, dass wir mehr sind, als wir wirklich sind. Vamos ver também que outra causa é o medo. Auch werden wir sehen, dass eine andere Ursache die Angst ist. Que o Livro dos Espíritos, na questão 742, nos explica. Wo das Buch der Geister uns an der Frage 742 erklärt. Quando Allan Kardec pergunta por que ainda existe a guerra. Wenn Allan Kardec fragt, warum gibt es noch Krieg? E eles dizem que é por causa da predominância animal sobre a natureza espiritual nesse estágio em que nos encontramos. Da sagen die höheren Geistwesen, dass es überwiegend daran liegt, über die Macht des animalischen Wesens über das geistige Wesen, die im Menschen prädominant ist. Então estamos muito ainda animalizados, ainda não somos anjos. Also sind wir noch sehr animalisch, wir sind noch keine Engel. E trazemos o medo, que é o sentimento de conservação, de autopreservação da espécie. Und wir noch sehr viel Angst und den Willen des Eigenerhalts mit uns bringen.
O medo é útil porque ele nos dá prudência, nos dá cautela, cuidado. Die Angst ist gut, denn sie bringt uns Vorsicht. Mas ele, em exagero, nos prejudica. Aber in übertriebenem Maße ist sie schlecht für uns. Vejam que o medo está por trás de vários dos nossos vícios de comportamento. Wir müssen sehen, dass viele Süchte unseres Verhaltens auf der Angst basieren. Até mesmo dos pecados capitais da Igreja Católica. Selbst die kapitalen Sünden der katholischen Kirche. Vamos ver o medo produzindo a avareza, o egoísmo. Sehen wir die Angst als Sucht, als Grund für Geiz und Materialismus. Vocês ajudam ele na tradução, tá? Ele está fazendo muito bem. Ótimo. Porque eu não entendo nada. Estou dizendo que as pessoas podem ajudar na tradução. Sagt, möchte gerne helfen bei der Übersetzung, denn versteht ja nicht, was ich sage. Porque é difícil, são difíceis algumas palavras. Es sind einige schwierige Worte dabei. E como eu sou palestrante muito importante do Ceará, Und da ich ein sehr wichtiger Seminarist aus Ceará bin, então ele deve estar emocionado. bin ich wahrscheinlich sehr bewegt. É brincadeira. Ein Scherz. Então, o medo produz o egoísmo, a avareza. Also produziert die Angst den Egoismus. Porque já passamos por muitos períodos de fome, de guerra, de falta de alimentos. Denn wir sind schon durch sehr viele Phasen des Hungers, des Krieges, De invernos prolongados. von langen, harten Wintern. E por isso retemos alimentos, coisas, propriedades, tesouros. Und deswegen haben wir üblicherweise die Gewohnheit, uns Dinge anzueignen, wie materielle Dinge anzueignen. O nosso orientador espiritual também diz que o medo produz o orgulho. Unser spiritueller Führer sagt auch, dass die Angst den Stolz hervorbringt. Porque nós temos muito medo de sermos rejeitados pelas pessoas. Denn wir haben eine große Angst, von anderen Menschen abgewiesen zu werden. A psicologia diz que depois do medo da morte, o medo da rejeição é o maior de todos. Die Psychologie sagt, dass die Angst der Ablehnung die größte Angst ist, die gleich nach der Angst vor dem Tod ist. E por isso a gente quer que todos queiram bem a gente se veste bem. Deswegen sagen wir alle, die uns gerne haben, dass wir uns gut anziehen. A gente fala suave, a gente fala assim, de maneira simpática. Dass wir einen schönen Wortumgang haben, einen schönen Tonfall haben. Vocês devem até pensar, esse rapaz aí baixinho, simpático, deve ser um espírito muito elevado. Dass ihr vielleicht sagt, dass dieser kleine junge Mann hier ein hohes Geistwesen ist. Leve o Nazareno para casa de vocês mês para vocês verem. Nehmt Nazareno einen Monat mit nach Hause, damit ihr es wirklich seht. Vocês mandam de volta para o Ceará com passagem, paga com rapadura, com farinha, carne de sol. Ihr schickt ihn nach Hause mit allem, was möchte. Porque todos nós temos nossas dificuldades. Denn wir alle haben unsere Schwierigkeiten. Mas o orgulho faz a gente usar uma máscara, uma capa, para receber o amor das pessoas. Denn der Stolz setzt uns eine Maske auf, die Liebe anderer Menschen zu erhalten. Não é o nosso ganha-pão, é o nosso ganha-amor. Es ist nicht unser hart verdientes Brot, es ist unsere hart verdiente Liebe. E se alguém fizer alguma crítica, a gente fica muito chateado, porque é a nossa máscara, que a gente precisa dela. Und wenn uns jemand kritisiert, dann sagen wir, es ist unsere Maske, denn wir brauchen sie, diese Maske. O medo produz também a ira, a agressividade. Die Angst provoziert auch oder bringt auch die Aggression hervor. Aqueles meninos lá no Brasil, com 12, 13 anos, com um revólver nas mãos. Diese kleinen Jungen mit 12, 13 Jahren, die einen Revolver in der Hand halten. Eles estão morrendo de medo. Sie haben große Angst. E por isso eles matam. Und deswegen töten sie. Para que as pessoas fiquem com medo deles. Damit die anderen Menschen Angst vor ihnen haben. Eles usam drogas, usam álcool. Sie nehmen Alkohol und Drogen. Para conseguir fazer os seus furtos, os assaltos. Um Überfälle zu begehen. E quanto mais eles matam, und je mehr, dass sie töten, mais eles acreditam que vão ser temidos. Umso mehr glauben sie, dass
dass die anderen Angst vor ihnen haben werden. Porque eles não querem que ninguém se aproxime, porque eles estão morrendo de medo. Denn sie wollen, dass niemand ihnen näher kommt, denn sie haben sehr viel Angst. São como animais acuados Sie sind wie Tiere, die in die Enge getrieben werden, que agridem para se defender. die aggressiv sind, sich zu verteidigen. Eles estão tomando de volta o que nós negamos para eles, a educação, trabalho, amor. Sie geben das zurück, was sie von uns nicht erhalten haben. Erziehung, Liebe. O medo produz também a inveja. Die Angst bringt auch den Neid hervor. Aquela pessoa que brilha muito, que é muito jovem, muito bela, muito rica, Diese Person, die sehr schön, sehr reich und sehr erfolgreich ist, que tem um carro importado, novo, que tem muitos tesouros, die ein importiertes Auto hat, viel Geld hat, que tem um alto cargo, que é um político proeminente, die einen großen politischen Posten hat, que é jovem, jung ist, que tem cabelo. Haare hat, A gente fica com inveja dela, da sind wir neidisch. porque ela é uma ameaça à nossa autoestima. Denn sie ist eine Bedrohung für unser Selbstwertgefühl. E o que é que a gente faz? Usa outra ferramenta. Und was machen wir? Wir benutzen ein anderes Werkzeug. A gente usa a maledicência. A gente fala mal dela, Wir sprechen schlecht über diese Person, para que, tentando diminuí-la, a gente cresça um pouquinho. damit sie kleiner wird und wir größer. O medo produz a crueldade, a covardia. Die Angst bringt auch die Kaltheit hervor. O medo produz muitos problemas. Die Angst macht viele Probleme. Nazareno, qual o remédio para o medo? Nazarener, welches ist das Medikament gegen Angst? A fé. Der Glaube. A fé é o melhor remédio para o medo. Der Glaube ist das beste Medikament gegen die Angst. O estudo do Evangelho, o estudo dos livros religiosos, Das Studium des Evangeliums, das Studium von Büchern über Glauben, o estudo dos livros espíritas de Allan Kardec das Studium spiritistischer Bücher von Allan Kardec, vão fortalecer a nossa fé. sie werden unseren Glauben stärken. E nós, como somos hoje muito racionais, Und wir, die wir heute sehr rational sind, vamos encontrar na obra espírita werden in den spiritistischen Arbeiten a fé raciocinada. den wissenschaftlichen Glauben. Porque Allan Kardec era um cientista, um pedagogo, um educador. Denn Allan Kardec war ein Pädagoge, ein Wissenschaftler, Submetia tudo ao senso da lógica, der da alles razão. der Logik unterzog. Camille Flammarion, que foi o maior astrônomo da França em sua época. Camille Flammarion, der größte Astrologe dieser Zeit in Frankreich. Astrônoma. Astronom dieser Zeit in Frankreich. Disse que Allan Kardec era o bom senso encarnado. Sagte, dass Allan Kardec der Bom senso. Equilibrado. Um homem muito equilibrado. Na? Bom sense of English em inglês? Good sense. Bom sense em inglês? Good sense. Good sense, in English. Die Good Ausgeglichenheit der Wissenschaft sei. Então, o estudo vai nos dar a fé para suportarmos as dificuldades da vida. So wird also das Studium uns den Glauben geben, die Schwierigkeiten des Lebens zu bewältigen. Os olhos de ver, os ouvidos de ouvir, Die Augen zum Sehen, die Ohren zum Hören, para vencermos as dificuldades. die Schwierigkeiten zu bewältigen. Vamos ver outra causa que ainda não está confirmada, Wir werden noch einen anderen Grund sehen, der noch nicht bestätigt ist, pelo controle do ensino da universalidade dos espíritos, der noch nicht bestätigt ist durch die Kontrolle der Universalität, do ensino dos espíritos, der Lehre der Geister, que nos ensina Allan Kardec no Evangelho segundo o das Espiritismo. uns Allan Kardec im Buch der Geister lehrt. Ele nos diz que uma revelação nova, uma informação nova importante, Sagt, dass eine neue Information uns sagt, deve ser passada por vários espíritos diferentes, es ist
von mehreren Geistwesen behauptet, gesagt worden através de vários médiuns diferentes. und durch viele Medien gesagt worden, Ser submetido ao crivo da lógica, da razão, do bom senso, nachdem es allen Gesetzen der Logik und des guten Gewissens unterworfen wurde, para poder ser aceita como verdade. als Wahrheit akzeptiert zu werden. Então, na questão dessa tese, vários expositores espíritas já falaram sobre ela. Und in der Frage dieser Revelation haben schon mehrere spiritistische Autoren gesagt E dois médicos, um médico e um psicólogo alemães, und ein Arzt und ein Psychologe aus Deutschland haben gesagt, no livro A Doença como Caminho, haben geschrieben im Buch Die Krankheit als Weg, o dos doutores Thor Deflesen e Rutger Docker, die Ärzte heißen Thor Deflesen e Rutger Docker, Torwart Detlefsen. Torwart? Ja, Torwart Detlefsen. Detlefsen, Und Rüdiger Dahlke. Rüdiger Dahlke. I'm sorry. Eles lançaram um livro que se tornou best-seller em 1983. Sie haben ein Buch geschrieben, das zum Bestseller im Jahre 1983 wurde. A Doença como Caminho. Die Krankheit als Weg. Eu não sei a tradução para o alemão. Das ist genau richtig. Hat er richtig gesagt. Und das Eles- ist ja aber auch- Eles defendem que as nossas doenças Sie behaupten, dass unsere Krankheiten são manifestações do nosso psiquismo, o nosso corpo falando. unser Geist ist, der mit uns spricht. Eu acho que eles exageraram um pouco. Ich glaube, dass sie ein bisschen übertrieben haben. Mas na questão da depressão, eles levantam uma causa interessante. Aber in der Frage der Depression heben sie einen sehr interessanten Grund hervor. Eles dizem que uma das possíveis causas é a agressividade reprimida, a nossa raiva reprimida. Sie sagen, dass ein Grund für Depressionen unsere reprimierten Aggressionen sind. Eles dizem que nós não sabemos lidar com a nossa raiva. Sie sagen, wir können nicht mit unseren Aggressionen, mit unserem Bösen umgehen, mit unserer Wut umgehen. Edivaldo Franco, um dos maiores expositores espíritas do mundo, Und Divaldo Franco, einer der größten Expositoren des Spiritismus auf der Welt, ele diz: tenha raiva, é natural. sagt, seid wütend, es ist natürlich. É uma descarga de adrenalina no organismo, Es ist eine Entladung von Adrenalin in unserem Geist, in unserem Körper. mas não conserve a raiva porque vai fazer muito mal. Aber behaltet die Wut nicht, denn sie wird uns nicht gut tun. A raiva produz gastrite, úlceras, Die Wut verursacht Gastritis, Magengeschwüre, infarto do miocárdio, Herzinfarkte, produz AVCs, tromboses, derrames. sie verursacht Thrombosen, Schlaganfälle E uma série de outros problemas. und eine Menge anderer Probleme. O espírito que usa o pseudônimo de Hamed Das Geistwesen, das das Pseudonym Hamed benutzt, diz que Deus não nos daria raiva só para nos prejudicar, não. sagt, dass Gott uns die Wut nicht gab, nur um uns selbst schlecht zu tun. Que a raiva nos foi muito útil e ainda é útil para nós. Denn die Wut ist immer noch für andere Sachen für uns gut. Que foi ela que nos deu energia para combater o ataque das feras, Denn die Wut war es, die uns die Angriffe der animais, bösen Tiere, der wilden Tiere abwehren ließ. que foi a raiva que nos deu energia para defender as nossas tribos, Es war die Wut, die nossas uns die Kraft gab, cidades. unsere Völker zu verteidigen. E que a raiva, bem canalizada, ela pode se transformar em três coisas: Und dass die richtig kanalisierte Wut für 3 Dinge gut ist. pode se transformar em garra, Sie kann sich firmeza, in einen starken Willen, coragem in Mut e determinação. und Zielstrebigkeit umwandeln. É a mesma energia, Es ist die gleiche Energie, sendo que bem canalizada. aber richtig kanalisiert.
E Alberto Almeida, no seminário A Raiva em Suas Mãos, Und Alberto Almeida sagte, mit der Wut in seinen Händen diz que nós podemos fazer 3 coisas com a nossa raiva. können wir 3 Dinge tun. Quando a pessoa nos agride, nós podemos agredir de volta o nosso ofensor. Wenn wir mit der Wut in unseren Händen angegriffen werden, Nós podemos contra-atacar, können wir uns wehren. que vai ser a pior solução. Das wäre die schlechteste Lösung. E nós podemos reprimir a raiva, engolir a raiva, Dass wir die Wut unterdrücken können e muitas vezes vamos adoecer. und deswegen krank werden. Ou nós poderemos verbalizar a nossa raiva, colocar a raiva para fora. Oder wir können unsere Wut in Worte fassen und sie herausbringen. E isso vai nos fazer bem. Und das wird für uns gut sein. Então eu vou dar a solução aqui para as mulheres. Also werde ich die Lösung hier in die Hände der Frauen geben. Quando o marido estiver brigando com vocês, Wenn euer Ehemann sich mit euch streitet, não tentem discutir com ele naquela hora, dann versucht nicht zu diesem Zeitpunkt zu streiten. porque ele está fora da sintonia. Denn er ist außerhalb der Sintonie Ele der não Wellenlänge. Ele não vai lhe escutar direito. Er wird nicht auf euch hören. É melhor calar naquele instante. Es ist besser, ruhig zu sein in diesem Moment. Mas a mulher alemã, inteligente e corajosa, Aber die deutsche, intelligente, mutige Frau 2 dias, 3 dias depois, sagt 2 oder 3 Tage später, deve chamar o maridão e dizer: maridão, você falou aquilo naquele dia, não foi? lieber Mann, du hast vor 2 Tagen dies und jenes gesagt, Mas eu não aceito isso e por aquilo outro. aber ich werde dies nicht akzeptieren, des und deswegen. Você disse isso, mas eu não aceito. Du hast das und jenes gesagt, aber ich akzeptiere das nicht. Saber impor limites, saber dizer não. Es ist wichtig, Grenzen zu setzen, Nein zu sagen. O marido vai ficar até assustado. Und der Mann wird erschrocken sein. Porque é muito importante a gente verbalizar, senão a gente vai adoecer. Es ist wichtig, dies zu verbalisieren, in Worte zu fassen, denn sonst werden wir krank. Aquela energia reprimida pode se transformar em depressão, Diese unterdrückte Wut kann uns krank machen und zu Depressionen führen. enxaquecas e vários problemas. Dor de cabeça. Enxaqueca, Migräne und Kopfschmerzen führen. E há quem diga até que ela pode dar prisão de ventre, constipação intestinal, Und man sagt, dass dies auch zu Verstopfungen führen kann em algumas pessoas. oder Darmgrippe E bei aí, manchen Menschen. o matuto lá do interior do meu querido Ceará, Und da sagt der ganz einfache Mensch aus dem Hinterland von Ceará, muito simples, mas muito sábio, sehr einfach, aber sehr wissend, sehr weise. quando ele vê que alguém está reprimindo a sua raiva, Er sagt, wenn jemand seine Wut unterdrückt, ele diz: fulano de tal está enfesado. er sagt, dass dieser Mensch Com constipação intestinal. dass er eine Darmgrippe hat. Porque sendo o intestino um órgão responsável de colocar tudo de ruim para fora, Da der Darm das Organ ist, um alles Schlechte auszuscheiden, se a gente não coloca a raiva para fora, ele pode somatizar, ele pode prender também. ist es, wenn man das Schlechte nicht heraustut, dass man eine Darmgrippe bekommt. E agora a gente descobriu por que as mulheres tomam tanto laxante. Und jetzt wissen wir, warum Frauen so viel Abführmittel nehmen. Não é só para emagrecer, não. Es ist nicht nur zum Abnehmen. Porque a nossa cultura faz com que as mulheres sejam mais submissas, elas não consigam expressar bem a sua agressividade. Es liegt in unserer Kultur, dass Frauen sich nicht äußern können und nicht das sagen, was sie eigentlich wollen. Alberto Almeida dizia que Francisco Xavier canalizava toda a sua energia agressiva para o trabalho. Alberto Almeida sagte, dass Chico Xavier seine ganze Wut kanalisierte und sie für seine Arbeit benutzte. E por isso nos deixou mais de 400 livros escritos nas horas de folga, Deswegen hat er in seiner Freizeit mehr als 400 Bücher geschrieben atendendo milhares de enfermos, necessitados, und doentes, hat Tausende von Kranken und presidiários, Gefangenen rancenianos,
leprosos. Leprakranke empfangen E muitas pessoas. und ihnen geholfen. Trabalhava horas e horas todos os dias, Arbeitete viele Stunden jeden Tag, escrevendo livros e atendendo os necessitados. schrieb Bücher und bediente die Bedürftigen. Então vejam que a gente pode aprender a trabalhar com a nossa energia agressiva. Also sehen wir, dass wir die unterdrückten Aggressionen benutzen können, Para ajudar a combater a depressão. die Depressionen zu bekämpfen. Nazareno, depressão é tristeza? Nazareno ist Depression Traurigkeit. Não, pessoal. Tristeza é uma coisa natural. Traurigkeit ist etwas Natürliches. Depressão é quando aquela tristeza é muito profunda, muito prolongada. Depression ist etwas, wenn diese Traurigkeit sehr tief ist und sehr lange anhält. E quando a pessoa normalmente não consegue sair dela sozinha. Und wenn man nicht aus eigenen Kräften aus diesem Loch herauskommt. A tristeza pode ser, por exemplo, luto. O luto, muitas vezes hoje é chamado de depressão e não é depressão. Traurigkeit ist zum Beispiel die Trauer. Sie wird sehr oft als Depression bezeichnet, ist aber keine Depression. Nós ficarmos com saudade daquele ente querido que retornou antes de nós para a verdadeira pátria. Wir vermissen das familiäre Mitglied, das vor uns diese Welt verließ und in die geistige Welt ging. É natural, nós passamos um período tristes, saudosos. Isso é perfeitamente natural. Es ist natürlich, dass wir in dieser Zeit diese Person vermissen und traurig sind. Faz parte da vida. Es ist Teil des Lebens. Nós temos também a questão do vitimismo. Nós somos, muitas vezes, vítimas de todos os problemas do mundo. Nós achamos que o mundo está contra a gente. Wir haben auch die Frage des Opferseins. Dass wir von allem Opfer sind, Opfer der Welt sind und Opfer von allem, was auf der Welt passiert. E o Espírito Hamed diz que nós somos os únicos responsáveis pela nossa felicidade ou infelicidade. Und das Geistwesen Hamed sagt, dass wir die einzigen Verantwortlichen sind für unser Glück oder Unglück. Mas a gente fica querendo colocar a culpa no nosso pai, na nossa esposa, no nosso filho, no nosso patrão. Aber wir schieben die Schuld immer auf unseren Vater, auf unsere Mutter, auf unsere Brüder oder auf unseren Chef. E esquecemos que Jesus disse que o reino de Deus está dentro de vós. Und vergessen, dass Jesus gesagt hat, dass das Reich Gottes in uns ist. Então vamos estudar o assunto com mais profundidade. Há muitas coisas ainda para falar. Also werden wir dieses tiefer studieren, denn es gibt noch viel zu besprechen. Lembre-se que quem perseverar até o final será salvo do sentimento de culpa. Lasst uns daran denken, dass wer bis zum Schluss dabei bleibt, von Schuldgefühlen befreit wird. E para nós encerrarmos essa primeira parte, Und jetzt diesen ersten Teil zu beenden, eu queria contar uma historinha. möchte ich eine kleine Geschichte erzählen. Dizem que uma jovem casou-se com um rapaz e foi morar com ele. Man sagt, dass ein junges Mädchen mit einem jungen Mann heiratete und zu ihm zog. E ela não sabia, mas junto deles foi morar a sogra. Und sie wusste nicht, dass die Schwiegermutter auch mit ihnen wohnen würde. E a sogra era terrível. Und die Schwiegermutter war furchtbar. Para piorar, eles moravam no Oriente. Die Situation noch zu verschlechtern, lebten sie im Orient. E lá a nora tem o dever de obedecer à sogra. Und dort muss die Schwiegertochter der Schwiegermutter gehorchen. E a mulher realmente estava destruindo a sua vida. Und diese Frau zerstörte wahrlich ihr Leben. Aliás, fazendo um parênteses, vocês sabem por que Pedro negou Jesus 3 vezes diante do palácio de Caifás? Und nun in Klammern zu sagen, wisst ihr, warum Petrus 3-mal Jesus verleugnete vor dem Palast von Kaiphas? Um palestrante amigo meu me ensinou, me disse por quê. Ein Seminarist, ein Freund von mir, hat es mir gesagt, hat mich gelehrt, warum. Ele disse, Nazareno, foi porque Pedro estava com raiva de Jesus. Er sagte, es war einfach, weil er sauer auf Jesus war. Eu disse, por quê? Und ich sagte, warum? Porque Jesus curou a sogra dele que estava com febre. Weil Jesus seine Schwiegermutter heilte, die Fieber hatte. É brincadeira, meus amigos. Es ist natürlich ein Scherz. As sogras são mães. Die Schwiegermütter sind Mütter. E as mães amam incondicionalmente. Und die Mütter
lieben bedingungslos. Os espíritos dizem que o amor mais parecido com o amor de Deus é o amor das mães aqui na Terra. Die Geistwesen sagen, dass die Liebe, die am nächsten der Liebe Gottes ähnelt, ist die Mutterliebe. Mas às vezes ela exagera um pouquinho e colocam a Nur colher onde manchmal não deve. übertreiben sie es ein bisschen und machen, was sie nicht sollen. Mas é só por amor. Aber nur aus Liebe. Então essa jovem realmente estava muito contrariada Also diese junge Frau war sehr, sehr aufgewühlt. e disse: ou eu me mato ou mato essa mulher. Und sie sagt, entweder bringe ich mich um oder ich bringe sie um. E foi até uma quitanda comprar veneno para Und sie a ging sua sogra. auf einen Markt und besorgte ein Gift. E chegando lá, contou a história para o vendedor, que lhe disse: Und als sie dort bei dem Verkäufer war, erzählte sie die Geschichte dem Verkäufer und er sagte zu ihr, leve este vidro de veneno, nimm dieses Glas mit Gift, coloque 3 gotas no café da manhã da sua sogra mach 3 Tropfen in den Kaffee, in den Frühstückskaffee deiner Schwiegermutter. e depois de alguns meses ela vai falecer sem que ninguém descubra o porquê. Und in ein paar Monaten wird sie sterben, ohne dass irgendjemand herausfinden wird, warum. Só que tem um detalhe, para o veneno funcionar, Es gibt nur ein Detail, damit das Gift wirken kann, você vai ter que tratá-la da melhor maneira possível. musst du sie sehr, sehr gut behandeln, so gut wie es geht. Ela disse: o quê? Tratar aquela mulher bem? Was? Diese Frau gut behandeln? Sagte sie. É o único jeito. Das ist der einzige Weg. Não, se for para me livrar daquela peste, eu faço. Also wenn es der einzige Weg ist, um mich von ihr loszusagen, dann werde ich dies tun. E foi para casa. Und sie ging nach Hause. Depois de alguns meses, ela volta rapidamente na quitanda: meu senhor, por favor, me arrume um antídoto para o veneno que o senhor me vendeu. Und nach einigen Monaten ging sie wieder zu diesem Verkäufer und sagt, mein Herr, geben Sie mir ein Gegenmittel für dieses Gift, das Sie mir verkauft haben. E ele disse: mas por que não era para a sua sogra, aquela mulher Aber terrível? warum war es nicht für die Schwiegermutter, die so schrecklich zu Ihnen war? E ela disse: eu não sei o que aconteceu. Ich weiß nicht, was passiert ist. Depois que eu comecei a tratá-la bem, Nachdem ich begann, sie gut zu behandeln conversar com ela, levar ela para passear, und mit ihr sprach und mit ihr spazieren ging, passear no parque, passear na floresta, im Park mit ihr spazieren ging, im Wald mit ihr spazieren ging levar ela para o shopping. Pessoal, sogra adora shopping. und mit ihr zum Shoppen ging, ins Shoppingcenter. Sogra adora shopping. Denn Schwiegermütter gehen gerne einkaufen. Eu não sei o que aconteceu. Ela se transformou na minha melhor amiga. Weiß ich nicht, was passiert ist. Sie hat sich in meine beste Freundin verwandelt. Eu não posso deixar ela embora. Ich kann sie nicht gehen lassen. Ele sorriu e disse: não se preocupe. Und er lächelte und sagte, mach dir keine Sorgen. O que eu lhe vendi não era veneno, mas apenas vitaminas para a sua sogra. Was ich ihnen verkauft habe, war kein Gift, sondern Vitamine für ihre Schwiegermutter. Porque eu sabia que com a vitamina do amor você a conquistaria. Denn ich wusste, dass mit den Vitaminen der Liebe, dass sie gewinnen würden. Então, meus amigos, nunca desistamos do amor. Also, meine Freunde, lasst uns nie die Liebe aufgeben. Os bons espíritos dizem que o amor é a força mais poderosa do universo. Die guten Geister sagen, dass die Liebe die größte Kraft im Universum ist. Que o amor está presente na força de coesão, de atração entre os átomos e as moléculas. Dass die Liebe die Kraft ist, die in den Atomen die Moleküle zusammenhalten. Que é o amor de Deus que sustenta as galáxias. Dass die Liebe Gottes die Galaxien zusammenhält. Então vamos acreditar na força do amor. Also lasst uns an die Kraft der Liebe glauben. E o amor que a gente deposita no coração da outra pessoa, um dia vai florescer, vai dar muitos frutos. Und die Liebe, die wir in den Herzen der anderen einpflanzen, uns irgendwann zurückgegeben wird. Porque o amor é o melhor remédio para a depressão. Denn die Liebe ist das beste Mittel gegen Depression. Então vamos para o nosso intervalo do almoço. Also gehen wir nun zu unserer Mittagspause. E só para encerrar, Und nur um abzuschließen, palestrante estava dando uma palestra maravilhosa sobre Jesus. eines Tages war ein Vortrag über Jesus. E logo depois ia ter um almoço beneficente. Und nach diesem Vortrag sollte es ein Mittagessen geben, ein Essen geben. E depois que ele terminou, o presidente do centro que estava a seu lado Und nach
nachdem er fertig war, sagte der Präsident dieses Zentrums, dieses spiritistischen Hauses zu ihm, der neben ihm saß. Disse: queremos agradecer ao nosso irmão pelas suas belas palavras, Wir möchten unserem Bruder hier für seine schönen Worte danken. mas vamos agora para o que interessa. Aber jetzt gehen wir zu dem, was wirklich wichtig ist. Veja como ainda estamos ainda presos, né? Da seht ihr, an was wir noch wirklich A hängen. materialidade. Então, An der Materie, am Materialismus. antes da gente ir para o que interessa, eu queria deixar um recado Also, para você. bevor wir dahin gehen zu dem, was wirklich zählt, möchte ich euch noch etwas mitteilen.